5 mil. Queremos Bolsonaro presidente do Brasil. 1, 2, 3, 4, 5 mil. Queremos Bolsonaro presidente do Brasil. 1, 2, 3. Será vermelha a nossa bandeira. Jamais será vermelha a nossa bandeira. Jamais será vermelha a nossa bandeira. Jamais será vermelha. Atenção, pessoal! Mito! A gente de Minas Gerais, e queremos pedir o povo de Minas Gerais que vote na legenda de Jair Bolsonaro, é Carlos Miranda e Rodrigo Pacheco. Vamos tirar essa delinquente, essa mulher que destruiu a nossa pátria. Não podemos ser coniventes, pessoal. Minas Gerais, acorda, Minas Gerais. É tempo, vamos mudar, Minas Gerais. Nós imploramos vocês, mineiros.